instrumentos mais ligados à gaita de foles, principalmente aqui na nossa região, foram a caixa e o bombo. Com estes instrumentos, divertiam-se multidões. Nesse tempo não havia amplificador de som, não havia esta música sofisticadíssima que existe hoje. E então era com isto que se divertiam multidões e multidões, em romarias, em público. Portanto, em público. Não era em salões. Está claro, hoje é tudo completamente diferente. Mas está outra vez na moda o saber tocar uma gaita de foles. Porque quem tocar a gaita de foles não toca só a gaita de foles, é o próprio. Olha ali para aquele instrumento. Também domino. Mas não é só aquele, qualquer outro instrumento que vem ter a mão, nós passamos a tocá-los. Bom, e vai agora, acabaram de ouvir a música que está aí. Que está aí é a música que é tocada na elevação do cálice no meio da missa, na missa. Quando o padre celebra a missa, essa música é tocada lá. Era, antigamente, principalmente nos dias festivos. Portanto, já quando se cristianizou isto, eles foram buscar tudo o que havia, que eles diziam que era profano, foram buscá-lo também para a igreja. E assim conseguiram cristianizar mais ou menos tudo. Ora, mas não é só na versão do cálice, quando se faz a procissão, é esta música esperada pela procissão nas portas principais da igreja, do lado direito. Do lado direito. Repeti. À saída da igreja? Sim, à saída da procissão, é esperada às portas, mesmo encostada à igreja, do lado direito. Mas quem for, do lado direito conforme sai ou conforme se entra? Do lado direito conforme se sai. Sai, sim. Sai. E quando termina a procissão, ficamos tocando também esta música do lado esquerdo, conforme se sai da igreja. Uhum. Até entrar a última pessoa para a igreja. Uhum. E a partir daí é que se para. Então, olha, se não fosse muito amassada, tocava isso outra vez, não vai ele ter ficado muito escuro por causa da luz. Veja lá, se faz favor.